E olha, andar de ônibus está mais caro, quem vai de carro também paga mais. A partir de hoje, quem pegou aí as estradas no estado de São Paulo percebeu que o preço das tarifas dos pedágios ficaram bem mais caras, viu? E a mudança já está causando preocupação entre os motoristas. Seguir viagem ou optar pelo retorno? Essa foi a dúvida de muitos motoristas nessa sexta-feira em todo o estado de São Paulo. Isso porque, desde hoje, os pedágios das rodovias paulistas ficaram mais caros. O aumento varia de acordo com a cidade, mas pode ser maior que 9%. Uma diferença grande que já está pesando no bolso dos viajantes. É um peso tremendo no nosso orçamento. E infelizmente é o nosso país, Exato. né? Cada viagem que você faz acaba aumentando mais, mais e mais pedágio, acaba ficando ruim. Quanto mais longe, pior. Vai pensar, fazer mais as coisas, tentar desviar, não tem como. É isso que vai ser a vida da gente daqui pra frente. A mudança foi surpresa para muitos condutores que acordaram cedo e colocaram o pé na estrada. Este motorista, por exemplo, está indo viajar com a família e ficou sabendo dos novos valores há poucas horas. Apertar tudo, pegar alguns desvios, né? Essa vai ser a alternativa. Para quem ainda não sabe da novidade, basta ficar atento às placas. Nelas já constam os novos valores. Neste pedágio, na cidade de Glicério, que fica na região de Araçatuba, por exemplo, os motoristas estão pagando R$ 6,40 no valor da tarifa. Mas até ontem o preço era outro. Eu passo ali umas duas, três vezes por semana. Ontem eu pagava R$ 5,80. Hoje me parece que já R$ 6,40. Isso é um absurdo. Do nada subir assim do dia para a noite. Mas este valor ainda é um dos menores, dependendo do trajeto que o motorista fizer. No Noroeste Paulista, a maior tarifa de pedágio é da cidade de Catiguá, que fica na rodovia Washington Luiz. De R$ 13,40, subiu para R$ 14,60. Já para quem faz viagens mais longas, o reflexo é maior. Quem sai de Araçatuba e vai para São Paulo, por exemplo, ao invés de pagar R$ 79,00, vai ter que desembolsar mais de R$ 86. De Rio Preto, à capital, o valor de R$ 155,40 passou para mais de R$ 169,00. E de Presidente Prudente para a maior cidade do estado, o preço mudou de R$ 84,90 para R$ 92,60. É um absurdo, viu? É, porque a gente vai sentir lá atrás, né? Quando for no mercado, pagar as coisas aí. E hoje não tá fácil para sobreviver. E o detalhe é o seguinte, gente, paga na ida e paga na volta. Aí você pega esses valores que a Jéssica Tabuas falou e multiplica por dois. Aí vai lá, quem vai de Rio Preto ali para São Paulo paga um valor absurdo, quem vai de Araçatuba para São Paulo, Prudente para São Paulo, enfim, ou transita aqui dentro da região, vai ter que voltar. E quando volta, tem uma praça de pedágio lá cobrando esse absurdo. Só para você entender, né, os valores variam aí de praça para praça, porque levam em conta a estrutura da rodovia. Se a rodovia tem ou não o serviço de atendimento ao usuário, se tem ou não aqueles telefones, né, de emergência, enfim, por isso algumas praças subiram mais do que outras aqui no nosso estado.